Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem conhece aqui o local, aqui é Festa de Samhain. Cara, cê é louco, eu vou estar mostrando pra vocês durante o dia como é o local, tá? É, já cheguei, encostei o carro aqui, abri ali a porteirinha, certo? E vou estar caindo pra dentro aí do local, chegando lá até aquela árvore, onde muitas coisas ali eu já consegui filmar na parte da noite. E é isso, vou estar mostrando para vocês aqui o lugar, para que vocês entendam como que é o local, certo? Vendo durante o dia. Eu acredito que muitas pessoas têm a curiosidade disso. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô sem nenhum. Deixa eu olhar aqui, tá, pessoal? Sem nenhum equipamento aqui para estar usando, tá? Em relação a aparelhos, para estar entrando em comunicação, algo do tipo, certo? O intuito aqui é mostrar mesmo para vocês como que é o local, certo? Para que vocês entendam quando eu falo sobre cobras ou algo do tipo, tá? Como é perigoso o local à noite e até mesmo pelo sentimento, tá? Cósmico e mental que eu uso aqui no local quando eu faço as invocações durante a noite. Pessoal, como vocês podem ver, ó, tá? Não nasce mato porque não entra a luz do sol no local, certo? Então, ele fica com folhas das árvores, galhos, aonde este lugar aqui, ó, à noite é de difícil visibilidade, até mesmo durante o dia é complicado, certo? Onde embaixo de uma folha dessa, de uma folha não, dessas folhas, dessas partes de humus aqui, pode estar existindo de haver uma cobra peçonhenta, ok? Vou estar mostrando aqui para vocês o local. Cara, olha isso. Olha isso. E ali? Está logo ali, certo? Queria mostrar esses altares que tem espalhados, pessoal. Eu me recordo que tinha mais pra cá, ó. Ali, ó. Cara, essa árvore é hiper mega grande. Olha aqui, ó, vou estar me aproximando aqui. Ok? Ali tem outro. Que aliás ainda tem vestígios ali. Certo?
Olha ali, ó. Olha bem pro chão aqui, tá, pessoal? Porque mesmo durante o dia não é legal, certo? Eu sei que eu já passei aqui nesse lugar, tá? Sem dúvida, o sentimento aqui à noite, ele é hiper, mega, pancada. Cara, o tripé tá lá no carro. Cara, eu lembro daquela cobra enorme aqui, pessoal. Ainda tem vestígios de vela aqui, ó. Olha isso. Mas se eu não me engano, da última vez tinha muitas velas aqui, não estão mais aqui, tá? Tem outra ali, ó. Aqui ainda tem vestígios, ó. Olha lá. Outro palanque, no caso um altarzinho ou algo do tipo, certo? Cara, isso faz muito tempo. Eu vou estar dando a volta aqui na árvore. Ela é imensa. Eu vou virar aqui para minha câmera para vocês terem uma ideia do tamanho dessa árvore. Olha isso, pessoal, para vocês terem uma ideia o tamanho dessa árvore é hiper mega grande, tá? Eu acredito. É que eu deixei o tripé, tá? Mas olha isso, ó. Vou esticar meu braço aqui nesta ponta. E olha isso, ó. Olha o tamanho. Olha ali onde está a outra parte, ó. Com o braço esticado aqui, tá? Olha isso. Para vocês terem noção do tamanho dessa árvore. Cara, é impressionante. O tripé tá lá dentro da Dark Side. Opa, opa, opa. Vocês têm noção? Durante a noite aqui, nessas partes... Cara, eu me arrepio de lembrar, olha isso, eu me arrepio aqui de lembrar, eu vou mostrar pra vocês. Eu me arrepio aqui de lembrar, tá? Deixa essa câmera focar aqui, olha isso. Eu me arrepio de lembrar dos momentos aqui à noite. E dos vultos que eu acabei pegando aqui nesse local. E as manifestações aqui que aconteceram. Olha aqui, ó. Pra vocês uma coisa aqui, pessoal. Dá uma olhada aqui, tá? Vou tentar me aproximar porque é complicado aqui, olha. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Existe um buraco ali, ó, na árvore. Deixa eu tentar me aproximar por aqui. Thank you.
Impressionante, né? Eu vou estar colocando cenas para vocês, tá? De alguns momentos que eu tive aqui, que eu passei, tá? Ah! Me arrepia mesmo, pessoal. Vou estar colocando cenas para vocês recordarem aqui do local. E eu vou estar fazendo um retorno aqui à noite. Para quem conhece aqui, é festa de Samhain. É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
coração.